Gente! Menina, vai cair, menina! Oi! Oi, Agatha! Oi, minha lama! Uau! Quem vai entrar na piscina? Eu! Oi! Tô sumido, né? Oi! Ai! A gatinha vai cair, a gatinha! Pensa uma menina que gosta de água. 1, 2, 3 e... Fica olhando! Olha! O da Agatha e o do Miguel. Miguel já pegou o biquíni da Agatha. Olha lá. Ela pega as garrafas e joga no chão pra ela ficar batendo a mão. Olha lá, pra ela fazer isso, ó. Olha, olha. Vai entrar, amor? Não? Por quê? Não, não. Você não vai entrar, amor? Gente, olha o que o Miguel vai fazer. Coelho! Bichinho, cadê a luva, filho? Eu peguei lá na biblioteca pra ele, ó. Era pra fazer vários bichinhos. Aqui é um exemplo. Onde você colocou? Não sei, você que pegou. Aqui, não Vem a luva, vem o enchimento aqui, que ele já colocou dentro. A agulha e Unha! a linha, assim. E passar na agulha. Agulha de plástico, ó. Coloca pra eu. O tamanho do furo da agulha eu não consigo passar. Misericórdia, hein? Passou na agulha. Yay! Aí agora ele vai fazer o olhinho. Mostra o outro que você já fez, filho. Eu peguei um pra ele e um pra gatinha. Gente, olha o meu. O meu é azul e o dela é amarelo. E essa é a cor dela. Que é a minha Rosa, favorita. E tem a minha favorita cor também. Azul. Azul, né? É. Legal. Agora a gente vai fazer esse coelho. Coelhinho pra gatinha, o Miguel vai fazer. E a gente tem que dar um forno. Fazer um plano aqui. Gente, já escureceu. Agora estamos indo ver onde que é o banheiro. Ó, na câmera tá bem claro, mas aqui tá escuro. Aí a gente tá aqui nessa vaga, ó. E não tem ninguém aqui do nosso lado. Aqui seria outra vaga, aqui outra. Meu Deus, que alegria. Gente, olha o tamanho desse daqui. E ele ainda tem um carro, ó. Mas esse daqui mora aqui. Aquele ali mora aqui também. Acho que esse aqui também, ó. Olha só como que é. Enorme esse do ônibus. Aqui, ó. O banheiro é nessa casinha aqui, ó. Gente, olha como que é o banheiro desse aqui. Ó, tem as pias pra escovar o dente. Aqui são as privadas. Tá vazio. E aqui o banho. Quem vem com barraca ou quem vem com RV que não tem chuveiro, ó. Aí toma banho aqui. Tem um banco enorme. Bem cheirosinho, tá, viu? Agora a gente tá indo lá ver o que que tem aqui. Miguel quer jogar Mini golfe, né, Agatha? Vamos? Vamos? Eu quero ir! Ai, meu Deus! Também. Ai, mamãe! Yay, gente, olha esses dois! Olha esses dois! Coisa mais linda deste mundo! Picada agora. Quê? Uma picada de formiga lava-pé. Vai. Você tem que tomar. Você tinha que ter passado repelente. Não vai enrolar. Repelente é pra formiga também? Hã? Repelente é pra formiga também?
Deu. No meio do dedo ainda. Deu. Nossa, no meio do dedo coça, você não sabe qual dedo é. Cuidado com a minha mama, pai. Como que fala Miguel em inglês, Miguel? Miguel. Miguel. E Vanessa? Vanessa. Miguel. Lá na escola eu chego pra pegar o Miguel e falo Miguel. Aí ela, hey, Miguel, Miguel. Atrás do Miguel. E a Agatha? A Agatha é a Agatha, né? É, Agatha é. Agatha Clary. Agatha é Agatha. A Agatha é a Agatha. E Miguel é Miguel. Miguel. Não, Miguel é outra palavra, mas Vanessa é Vanessa. Vanessa. Eles falam. Olha só que legal. Daí a gente vem aqui, pega o de golfe e vai lá jogar. E o senhor deu o dinheiro pro Miguel pegar candy na máquina. Vamos? E a gatinha tá no colo, porque senão a gatinha come os candy, que não pode. Olha lá, ela deu as bolinhas e os tacos pra gente ir jogar. E a minha Vai, Miguel! Vamos ver se ele acerta. jogou muito fraco. Eu tenho que me confiar. Isso, tem que concentrar. 2. Uou! Agora o papai. Você tá em primeiro, hein? Vamos ver. O Osmar tentando me ensinar a jogar, ó. Inclinada. Inclinada. Tem que ficar que nem um veinho, assim, ó. Não, é muito pequeno esse taco que você pegou. Cadê a Agatha? Mãe, eu vi, mãe. Olha lá que ela tá vendo. Tem 18 pistinhas dessa daqui, ó. Aí tem que ir passando. Você vai, você faz uma, aí acerta lá. Aí você caminha, joga de novo, aí tem que acertar. Ó, onde eles estão. Aí aqui, ó, faz outra, aí acerta lá. Pega a bolinha e passa pra outra. Aí vem, joga nessa. Aí vai indo de lá e tem 18. Ó, essa daqui é a número 7. Eles estão lá, ó. Dá pra ver o Miguel ali, ó. Uou! Ontem, depois que a gente entrou na piscina, começou a chover. Mas choveu, choveu. E aí a gente ficou um tempo dentro da piscina, mesmo com a chuva, porque é aquela chuva de verão, que quando chove, sobe aquele bafão assim, um mormaço. E aí a Agatha tava aproveitando dentro da piscina, o Miguel, aí o Miguel começou a sentir frio. A Agatha não sente frio. Pensa numa menina que gosta d'água. Ela não sabe que é o frio ainda. E aí, gente, aí hoje amanheceu este sol gostoso. Quente, né, Agatha? Muito quente, mamãe. Eita, tem uma bolinha aí perto. A gente tá aqui na sombra. Tem uma bolinha aqui? Você jogou? Nossa, amor. Tô ruim, viu? Esse aqui, ó, tem que jogar. Passou! Passou por dentro! Dependendo do buraquinho. Olha só! Ainda saiu lá do outro lado, ó. Tá bom de mira, hein? Ih! Que? Vai fazer igual o papai. E aí, a gatinha? A gatinha tá segurando a bolinha. Miguel! Tem uma surpresa pra você, Miguel! Tá eu? Uhum. Que é isso? Que é isso? O nome disso é Feed Toys. Feed Toys! Eu amei o Feed Toys! Eita, chegou a gatinha.
Comprei pro Miguel na Amazon uma caixa surpresa que tem vários Feed Toys. Muito legal. Vamos ver o que mais que tem. Olha só, a caixa é cheia de coisas diferentes. Vai ser surprise? Sim. Nossa, olha esse aqui. Que legal. O que é isso? De ficar apertando, ó. Tem controle, ó. De passar pro lado. Olha essa bolinha. Tá tudo certo. Oxi, esse aqui é do quê? De ficar apertando assim? Minhoquinhas com textura. Olha, tem até um chaveiro com um pequenininho. Olha esse aqui, ó. Esse aqui você pode transformar ele, ó. Deixa eu abrir os outros que vieram, pra gente ver o que é. Eu amei. É uma bolinha que você vai apertando com várias bolinhas dentro. E tem um monte de unicórnios que stick. Stick! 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 Isso é stick. Esse aqui eu não sei que bicho é, não. Olha isso! Mais minhocas! Ó, ele gira. Uau! Como que ele gira assim? E tem esse aqui, ó. Esse aqui tem uma bolinha dentro, você tem que ficar passando a bolinha pra lá e pra cá, ó. Popó! Gente, olha só quanta coisa que veio aqui dentro da caixinha. Veio essa bola com várias bolinhas dentro. Veio duas bolinhas assim. Só aperta. Veio 3 bichinhos desse daqui. Um tá aqui com o Miguel, ó. Não sei o que esses aqui fazem. Esses aqui pra esticar, essas minhoquinhas. Um deste. Essas 3 minhoquinhas aqui também. Esse daqui é super legal. Só que eu acho que podia ser maior, que dá pra fazer mais coisas, ó. Aí você vai virando, dá pra fazer várias formas. Ele vira pra todos os lados. Esse daqui que tem uma, acho que é uma burquinha aqui dentro, ó. Aí você tem que passar pra lá e pra cá. Esses dois, que estica. Parece uma tromba de elefante. Esse daqui que é como se fosse um controle, ó. Esse aqui, 3 desse daqui. Esse aqui é super duro de apertar, ó. Bichinhos assim, 4 bichinhos. Esse daqui é super legal, você fica um tempão. O Miguel tava aqui tentando ganhar do negócio. Ele brincou muito com isso. E vira pra cá, vira pra cá, daí abre. Ó. Enfim, muito legal isso aqui. Essa bola aqui, ó, que você tem que enfiar o dedo e passar a cor pra lá, ó. Enfia, ó. Ó. Nossa! A galinha, que a gente aprendeu que tem que colocar o dedo e esticar ela, que ela voa, tá aqui dentro, ó. Tá mostrando aqui como que faz. E veio 4 bolinhas. Eles já estão aqui mais de meia hora brincando. Olha lá.